What's up, learners? How are you today? Júnior Silveira aqui falando com a presença do incrível Paulo Nideck. Yo, e aí, pessoal, tudo bem? Como é que vocês estão? É um prazer estar aqui no Cai Com Uma Luva, isso. No seu canal. Prazer em receber você aqui, cara. Obrigado. O Paulo é professor de inglês, também tem um canal com dicas, então se inscreve lá, tá aqui na descrição o link pra você conferir. Paulo Nideck, o professor com a voz mais bonita deste YouTube. É verdade. O Paulo está aqui hoje porque nós vamos falar sobre três expressões que você vai usar quando estiver falando inglês, lógico, né? No canal de inglês. Mas para você deixar seu inglês melhor, para você, né, arrebentar e falando com a galera. Né, Paulo? Inclusive, uma das expressões eu não conhecia. Oh. Então eu digo que a maneira que eu mais aprendi inglês foi ensinando inglês. Exato. Como nesse exato momento. É. Porque você, de repente, prepara as aulas para os seus alunos, tem que pesquisar, né? Tem que fazer aquela aula bacana. Você aprende pesquisando, de certa forma você também está estudando, né? E você aprende fixando duas vezes na hora que você passa o conteúdo. Então, professores, né, também sempre estão aprendendo, né? Sim, claro. Não somos donos da verdade e nem sabemos tudo de tudo. Primeira expressão, Paulo, que eu estou colando aqui no meu celular de velhinho aqui, é a expressão Apple of my eye. Apple of my eye. Traduzindo ao pé da letra, seria a maçã dos meus olhos, do meu olho, né? Mas o que significa isso aí realmente? Que expressão é essa? Seria a menina dos olhos, é uma coisa muito... Uma outra, acho que seria possível falar também, easy on the eyes. Easy on the eyes. Não, on the eyes. Easy on the eyes. Easy on the eyes. Bonito, algo bom de ver, né? É um colírio. É, né? Exatamente. E então, a gente tava até comentando aqui nos bastidores, que é sempre importante, Júnior, é considerar também a data disso aí. Será que é uma expressão nova ou antiga? Ou que a gente vai aprendendo expressões assim e a gente às vezes não sabe, né? É. Aí de repente você tá falando supimpa em inglês. Que na época era show, né? Era tipo trend. Nossa, todo mundo falava supimpa. Tá? É mó da hora. Da hora. Top, né? Top. Agora parece que já não é mais usado. Então as expressões vão e vêm, né? É muito importante questionar isso. Sim. A próxima é... It's raining cats and dogs. É, ao pé da letra, tá chovendo, né, gatos e cachorros. Cachorros. Ou seja, tá chovendo canivete. Canivete. É isso que você tava isso pensando? Mesmo, ah, é isso então, mesmo. Tá chovendo canivete. Tá chovendo muito. Isso. Né? Então, São Paulo, por exemplo, né, chove pra caramba em janeiro, fevereiro, né? So, em São Paulo, it rains cats and dogs. Right, Jackie? Jackie tá aqui. Aí você sabe que eu vou contar a minha história com essa expressão, que eu vi em algum livro de alguma lição de inglês, eu vi It's Raining Cats and Dogs, na aula de inglês, lembrei. Certo. Depois eu vi um filme, se eu não me engano, era aquele que elas cozinham juntos, Julie and Jolie, assim que tem lá os mulheres cozinhando, enfim, uma coisa assim, e parece que tá chovendo pra caramba, e ela fala no telefone, só de um lado da linha, aí ela fala assim, intense, não, ela fala, yeah, cats and dogs. E a terceira é rip-off. Rip-off. É, a gente tava falando aqui se aproximar uma facada, né? Falei, isso é uma facada, isso é um rip-off. Rip-off, é um roubo, né? É um uma roubo, coisa muito cara, né? Claro, algo muito caro, sabe? Pô, mano, 3 conto, pô, facada, isso aí é muito caro. É, você vai comprar, um Kinder Ovo, por exemplo. Um Kinder Ovo é um rip-off. Pô, o que... Meu Deus! Olha, faz muito tempo que eu não compro Kinder Ovo. Eu também não, pra comprar... Passei um pouco da idade, mas tenho vontade, mas é caro. É, eu tenho que parcelar em 10 vezes no cartão pra comprar um Kinder Ovo. É, você podia deixar like, deixa like pra gente comprar Kinder Ovo. Por favor, pra comprar alimento. É, like pra comprar Kinder Ovo. Então eu espero que vocês tenham gostado dessas expressões aqui. Não se esqueçam de visitar o canal do Paulo, porque tem vídeo meu lá, a gente vai bater um papo muito bacana. Porque o Paulo também foi cast member, ele trabalhou na Disney, trabalhamos em épocas diferentes, né? Mas ele também já foi cast member e a gente tem um vídeo muito bacana lá. Um passado em comum aí. Um passado em comum, é. E será que ele foi o Mickey? Será que ele foi o Pateta na Disney? Não, eu não vou falar qual o personagem. Você vai ter que ir lá assistir. É. Pessoal, muito obrigado por assistir. É um prazer estar aqui, Júnior. Muito prazer obrigado. É todo meu, cara. Valeu mesmo. Thank you very much, guys, for watching. E lembre-se todos vocês. See you around. Bye. Bye. Vai ser no YouTube aqui, ó.